quer aumentar os seus lucros 20% a 30%? E não lhe vou falar de vendas. Um estudo recente levado a cabo pelo Instituto Franklin Covey e o Instituto de Investigação da Coca-Cola reuniu 300 mil colaboradores, 5 mil equipas e 1.100 cadeias de retalho e concluiu que, aumentando em 1/4 a pontuação de lealdade, se quisermos o NPS, os lucros das empresas subiam 20% a 30%. Sim, ouviu bem, 20% a 30%, com 1/4 de aumento naquilo que é a lealdade e a satisfação por um serviço ou uma experiência memorável. O que espera para um serviço excepcional lhe trazer mais lucros, mais dividendos e mais alegria. Bom serviço!